Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala, pessoal, seu Shake, vamos aqui para mais um vídeo aqui de estudos, a gente ver como foi o mercado hoje, tá? Fazemos esse vídeo aí todos os dias aí para a galera do EAD, Shake Trades. E para galera de membros agora, exclusivamente. É, quem quiser assistir esses vídeos aí todos os dias aí, tá? Essa, esse estudo aí que a gente vai fazendo. É só entrar no membros, tá? Só seja membros aí, o Friends VIP. Você consegue assistir todos os dias esse vídeo aí, tá? É, hoje o mercado andou de lado, tá? Mercado lateral. Hoje é é o dia que vence as opções, tá? Quem não sabe, a gente tem as opções que todo dia, geralmente dia 16 assim elas elas vencem, tá? Então o mercado segurou bastante aqui no vencimento das opções e andou lateral, né? Teve essa venda legal, eu gravei esse, esse trade aqui, tá? Eu fiz a eu gravei esse trade aqui para vocês, tá? Foi bem bem top aqui, gravei esse trade a abertura aqui, ó, gravei esse trade aqui depois gravei esse trade inteiro aqui, ó. Tá? O rompimento aqui. Gravei esse aqui inteiro. Tá, depois eu vou disponibilizando para vocês aí. Aí o mercado andou de lado. O mercado fica difícil, né? Apesar de dar o um sinal legal aqui da compra, você fica com dúvidas, né? Ele rompeu a linha de tendência. Só que ele demorou bastante. Ele praticamente aqui, ó. Num trade desse, se você quiser pegar o trade inteiro, é um trade que praticamente levou 7 horas e 25 minutos. Tá? Durante. Durante uma hora e vinte do mercado ele só caiu, o resto dos sete horas voltou todo o mercado. Então é geralmente o trade que, se você não está preparado, você começa a fazer trade equivocado e tomar bastante stop. Tá? Então tem que entender isso aí, entender como operacionalizar esse tipo de mercado. As pessoas têm muita dificuldade de, de operar esse tipo de mercado. É um mercado onde ele faz o pullback, continua na tendência, só que andando lateral, de forma lateral aqui. Né? A gente tem já, quando ele rompe essa linha de tendência, a gente tem marcado aqui uma, uma região de, de topos e fundos bem bem definidos. E aí a gente tem os stops também bem definidos. Né? É, você às vezes pode tomar um stop e depois pegar o trade legal. Tá? Se você faz um trade de pa paciente, um trade calculando e determinando os seus pontos. Consegue fazer um trade legal aí? Tá amanhã. É que, que você pode ter num, num, numa situação dessa aqui amanhã. é O seguinte: o preço já testando esse ponto aqui, já rompendo esse ponto. A gente só fala em alta, tá? Ah, mas ele pode testar, pode testar esse ponto aqui? Pode testar esse ponto? Às vezes, vim, vim buscar esse ponto. Pode tá, pode sim. Ah, ele pode abrir também aqui, testar esse ponto aqui, lateralizar aqui? Pode sim também romper ele volta tá mais ou menos a situação aqui se ele não romper esse ponto aqui a partir de, desse ponto que ele pode voltar aqui e continuar a tendência de alta e a gente vai buscar buscar acima aqui tá é só só a título de curiosidade esse preço ele voltou aqui nesse nesse 106 aqui que ele não voltava desde março tá pessoal então é ele voltou aqui pro topo aqui que ele não voltava desde março Tá? então ele já recuperou toda a, a essa, essa volta da queda tá então só título de curiosidade às vezes as pessoas não percebem isso aí ou estão chegando agora no mercado e não não se atenta a esses detalhes tá então é isso aí que a gente pode esperar do mercado né? ele pode voltar aqui né continuar aqui a tendência né continuar a tendência aqui tá se ele não romper isso aqui voltar na buscar a linha de tendência que e ficar lateral tá é, a gente vai seguindo esse, esses movimentos para verificar aí como vai ser os nossos trades aí do dia tá tem que planejar dentro do dentro do movimento o que que você vai fazer para isso aí estuda aí para ter uma estratégia definir algum ponto entender os seus stops seus ganhos tá as pessoas têm que entender isso aí que o mercado não é não é um joguinho, você tem que fazer seu planejamento dentro do tamanho da sua conta e tudo mais, tá? Para fazer um trade legal, fazer um trade que, que compensa você estar tá entrando no mercado e não jogando seu dinheiro fora, né? As pessoas teimam demais, tentam fazer trade de qualquer jeito, principalmente no mini índice, e acabam apostando, né? E na maioria das vezes perdendo porque fazem trades equivocados e trades sem sentido. Vamos dar uma olhada no dólar aqui para ver como é que foi. No dólar aqui, pessoal, também a gente é, conseguiu aqui, marquei uns pontos aqui para galera aí é, de manhã. E exatamente foi o que ele deu, né? Ele abriu já rompendo e deu alvos aqui. Tá? E depois do dia, ele, o dia inteiro ele passou retornando aqui, fazendo pullback. tá Fez o um pullback no ponto aqui, no, no, no fundo anterior aqui. tá E voltou no seu 50%, mercado bem demorado de fazer mas bem legal quem já já tem uma noção desse mercado consegue entrar e aguardar e fazer grana. quem não tem paciência acaba perdendo muito dinheiro em mercados assim tá pessoal é isso aí que a gente é, fala da conhecimento, referências na hora de operar e paciência por isso que a gente opera sempre buscando referências tá de, de, para operacionais. Pra gente está aplicando nossas estratégias é, principalmente para a gente ter uma gestão de, de, de risco mais eficiente sabendo que a gente pode perder e pode ganhar nesses casos mas que é, a gente entendendo o que a gente está fazendo a chance da gente fazer um dinheiro legal aí é bem grande né como todos os dias a gente costuma fazer e mostrar para vocês aí no rotina do trailer né Aqui no dólar, aqui, é, o que pode atrapalhar as pessoas no começo do, do dia é justamente ele abrir direcional, ele abre devagar e começa a cair. A pessoa não toma decisão de stop e ela acaba quebrando a conta logo no começo. Tá? Então, assim, se você perceber que está que fazendo alguma coisa errada, já define um valor e stop logo para não, não ficar pesado os seus, os seus trades. Não queira ganhar sempre, não queira acertar sempre. É, queira ter um plano definido e, e se de repente der errado você já sai da operação que é muito mais barato para vocês tá é, o banco Central eu não, não, não observo notícias nada mas é, é inevitável quando você assina uma plataforma de qualidade que nem a gente usa o Profit Chart pro é inevitável que você receba a, os avisos do Banco Central avisos dessas notícias relevantes né? Então, tá avisando aí que vai ter um swap grande aí no dólar, tá? Já pô, swap do já, ver, já verificando a rolagem do mês que vem, tá? Então, já, já tá falando do swap grande. Então, assim, é, em tese, o preço vai cair, mas ele só cai se ele romper esse fundo, certo? Então, o que, que ele pode fazer aqui? O preço pode vir aqui, buscar trabalhar nessa região, não passando esse ponto, ele rompendo esse fundo, ele pode buscar aqui e. Vim buscar esse fundo aqui em tese a gente pode ter uma queda dessa aqui é, se ele vir romper esse ponto aqui ó se ele romper este ponto tá aí o preço pode trabalhar trabalhar aqui nessa região trabalhar aqui ultrapassar aqui ó né trabalhar nessa região aqui tá e vir até novamente esse ponto se ele romper aqui voltou desse ponto aqui de volta nesse meio e trabalha nessa consolidação aqui, tá? Vamos observar bem essa, essa região aqui, tá bom? Então, estamos bem no meio da, da decisão e aqui os pontos de confirmação, tá? Então assim é só para a gente observar, é uma forma da gente estudar o movimento do preço, o movimento do gráfico. É eu, eu acredito no, no na análise gráfica, mas não da forma assim de confirmação e sim como uma forma de referência. Tá? Como eu vejo, eu tenho noções e, e aplico metodologias de melhores negociações, eu não quero ter certeza de nada. Eu quero ter uma referência e ter um gerenciamento eficiente, mais nada. A hora que eu tenho um gerenciamento eficiente, eu consigo executar as estratégias de, de forma mais, mais eficiente. Tá? Observando essa, esses pontos de me, melhor eficiência, eu consigo executar minhas estratégias e, e lógico, Diminuir bastante o meu risco Apesar de saber que tem, a gente tem risco né? O tempo inteiro a gente está comprando risco né? Especulando na bolsa Então A gente utiliza as estratégias é, diminu Tenta diminuir o risco E aplica Executa do jeito que, que tem que ser tá? É bem legal Interessante quando você sabe o que você está fazendo tá? É ruim quando você está Fazendo trades de qualquer jeito Tá, então é interessante você ter uma definição do seu plano né muita gente entrando e muita gente sofrendo e às vezes as pessoas desistem por, por não tentar o suficiente ou não tentar da forma uma forma mais é, cautelosa né? uma forma mais inteligente tá bom? É, em qualquer coisa, fazem qualquer coisa e esperam um resultado que com certeza não vai vir tá pessoal. Então é isso aí desejo sucesso para vocês. É, Inscreva-se no canal Se quiser assistir o, os vídeos de estudo Todos os dias aí, seja membro é, Entra aí o membro Friends VIP Que você vai assistir os vídeos curtos aí todo dia E vai estar tá participando junto aí Tá bom? É, para entrar no EAD também, eadshaketrades.com.br Presencial São Paulo Últimas vagas aí em Dezembro Tá? Se você quiser saber Como é que foi, tem uns vídeos aí para trás aí Do último presencial é, Entra lá no Instagram, arroba shaketrades Vai ver como que foi os presenciais aí, a gente a gente avisa antes como é que é que tem é vagas limitadas e tal porque sempre lota, tá então é a gente fala só pra, pra a título de informativo aqui e e para quem para galera que quiser ir participar mesmo que tem intenção de de ter uma estratégia aprender logo e começar a fazer dinheiro quiser participar fica à vontade é só entrar no site aí e fazer a sua inscrição tá bom pessoal Sucesso para todo mundo, valeu, um abraço e tamo junto lá no EAD, valeu!